Muito bem, Hivebox mais uma vez no ar. E hoje vamos falar de uma banda lá de Mogi Guaçu, interior de São Paulo, que é o Ataque, né? Não é Ataque, é o Ataque, né? O Ataque, formado então em Mogi Guaçu, é uma banda que segue uma linha aí do groove metal, thrash metal, com esse groove, com esse som mais moderno, né? E a gente aí tem praticamente dois integrantes apresentados lá no palco MP3, que é o site onde você consegue encontrar a única música disponível do grupo, né? Que é o Kleber Siqueira, o vocalista, e a Natália Crowley, a baixista, né? A gente não tem informações dos outros integrantes, mas a gente tem uma música que você pode baixar, né, que eu vou mostrar para vocês um trechinho dela agora, que é Mar de Lama. Achei bem legal a música aí, né, um trecho com alguma coisa mais modernosa, tá? Então vamos lá com Ataque, Mar de Lama. Tá aí, essa foi Mar de Lama, da banda Ataque, mas você não vai conseguir baixar essa música, você vai ter que ir lá só escutar e entrar em contato com o grupo para ver se eles te mandam, porque a faixa está bloqueada para download, né, pela própria banda. Eles também têm um canal lá no YouTube, você pode entrar, vou deixar aí o link para vocês, e no Facebook também. Tá? Então, se quiser, se você gostou, curtiu, aí entra em contato com o grupo e vê se você consegue, pelo menos, com uma listinha aí das faixas, né? Ou da faixa que está lá, ou das faixas do lançamento do disco que eles pretendem lançar, se é que já não lançaram. Tá? É isso aí, gente. Hivebox fica por aqui. Esse foi o Ataque. Até a próxima.